Nosso novo sofá cá para fora. E temos aqui um guia. Isto cá fora ainda está tudo desarrumado. Nós tivemos a pôr aqui uns todos e umas coisas, mas ainda está tudo assim. Agora, aquilo que falta é destruir este muro aqui. Estão a ver este muro? Acabar de pôr aqui o chão, pintar esta parede, tirar daqui este escadote. Este lá também já tem um guarda-sol. Falta depois pôr estas luzinhas todas a condizer. E para finalizar, falta arranjar aqui as escadas. Primeira paragem de cheque. Já estivemos aqui na Zeni e já tenho algumas das minhas compras. E a seguir vamos almoçar e vamos também depois para casa para eu gravar o meu vídeo do haul de biquinis para vocês verem. Alguns biquinis que eu já tinha trazido no outro weekly vlog e agora com estas novidades, por isso, bora, vamos almoçar, baby. Vamos almoçar. Vamos almoçar aqui ao ametecheado. Ametecheado, eu não sei se isto se chama ametecheado, mas antigamente era. E vamos comer umas pizzas e pronto. E esta sou eu. Almoçar sozinho, porque o meu homem está no seu telemóvel. O restaurante só abre por volta de 12h30 e são 12h15. Mas temos que esperar. Vamos fazer um minuto de silêncio, ou melhor, 15 minutos de silêncio, e esperar pela nossa carbonara. Então, malta, interessante, viemos aqui almoçar. Este restaurante fantástico, na verdade, não é grande. Vamos experimentar chegar. Estava a cozinha só abria 1h30 e o que acontece? A nossa volta está a almoçar. Nós pedimos inclusivamente um prato do dia. Mas pronto, isto é o típico restaurante para turista e acho que é importante deixar aqui uma marca que não venha neste restaurante. Mas pronto, são coisas que acontecem. Vamos ver se o prato vale mesmo a pena. O tempo de espera. Este é carbonara, este é o prato aqui também carbonara, mas ele põe sempre queijo parmesão e até que tem bom aspecto. Vamos provar. Muito bem, estás a gostar? Para terem uma ideia, isto só fica no prato. O Gui só quer pagar e ir embora. Pronto. Eu queria fazer um haul de biquinis, mas aqui, mas não consigo. Já o gravei. Gravei uma vez, o áudio não deu. Gravei uma segunda vez, o áudio não deu porque o telemóvel ficou sem bateria. E depois as obras infindáveis lá fora não pararam um segundo. Portanto, o som do vídeo ficou péssimo. Agora, o Gui está a fazer as suas malas para ele se ir embora. Ele vai para a Espanha, na despedida de solteiro. Está a fazer mala. Ele está aqui há séculos, que nem uma barata tonta. Porque deixa tudo para a última da hora. Então, pronto, é o que acontece. E eu estou aqui em casa a tentar gravar um vídeo. E esta é a realidade. Como vêem, eu já tinha tentado gravar. Agora vou tentar com esta câmara. Tenho ainda isto tudo por arrumar e é isto. Depois já tenho algumas coisas aqui para fazer vídeos recebidos. Tenho estas coisas aqui para vos mostrar. Por isso já pus tudo e mais alguma coisa aqui. Adeus! Para o meu weekly. Hasta luego! Onde é que vamos agora, amiga? 26 minutos. Epá, caburro! Eu estou aqui, não estou em casa. Bem, malta, vamos buscar um bolinho de chocolate.
Portanto, já estou perdida neste weekly vlog. O Gui já voltou. Chegámos aos 200 mil no Instagram agora. Agora mesmo. Estou muito contente. Não sei o que diga, baby. Estou muito feliz. Só que não posso. Estamos aqui no meio da rua. Bem. E agora, vamos almoçar? Sim, entretanto. Vamos aonde? Agora almoçar aqui ao Taji, em Chechiado. Sim, é a Largo das Belas Artes. Aqui ao pé da Faculdade de Belas Artes. Estamos no meio da rua, por isso se calhar é melhor irmos. Trânsito em Lisboa, all the time. Estamos agora aqui, a Mafalda não sabe que eu estou a gravar e eu decidi pôr isto a gravar, mas espero que ela me fale. Basicamente é só para dizer que é um prazer estar aqui, Mafalda, e estar contigo ao seu lado. Beijinhos. E aí vem a princesa, a maior de todas. Ufa, estou viva. Linda. Baby, para situar a malta, almoçámos, não tivemos tempo para ficar para a sobremesa. Tivemos uma reunião, às duas, chegámos super atrasados para almoçar. Agora vim aqui preparar umas coisas. Respira. E next stop é o quê? I don't know. Vocês já vão ver. Tá bom. É que estás tão giro. Bora? Bora. Este rapaz sofre como eu. Ficou. Nada, beijinhos. Someone told me, always say what's on your mind, and I am only. Isso é o que agora? Água. Água com gás. Ok. Being honest with you, I get lonely. I made mistakes from time to time. Say no man call you, baby, I beg you, yeah. Oh, baby, I beg you, yeah, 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 yeah. Oh, baby, I beg you, yeah. I remember less and less, and mostly things that I regret. In my phone are several texts from girls. Thank you.
como veem, já tirei as cenas que estavam assim verdes na parede. E agora, esta planta. Eu não sei como é que isto se trata dela, mas ela está toda descabelada. Se repararem, aqui dentro há inclusivamente um regador que eu não consigo tirar dali. Tirei estas árvores que estavam aqui em cima também. Eu gostava mesmo era de alisar estas paredes, mas pronto. Pronto, eu acho que isto é uma era. Vamos agora a esta estante aqui. Pus todos os vasos e todas as coisas que estavam aqui dentro. Vou buscar um paninho para limpar e vamos pôr mãos à obra. Bem, malta, ponto de situação. Temos esta estante aqui. Como veem, pintei esta parede toda de branco. Temos aqui isto aqui. Tive que mudar a mesa para aqui porque não veio nenhum homem destruir este muro, portanto tive que improvisar. E foi isto que improvisei. O chão já ficou sequinho, já tinha aqui a banho. Não é piseira. Coisa fofa. Vê lá. Isso. Pufas. Vês? Está bem bueno, não está bem? Está pois. Bem, estes vasos são para um dia mais tarde saírem daqui. Eu adorava destruir este casota que aqui está, porque não tem sentido nenhum. Bem, é bem frio ir para aqui. E fazer dali a zona de refeições, porque senão a zona de refeições fica tipo aqui a meio. Eu queria pôr ali, mas pronto. Assim também está fixe e é assim que vai ficar por enquanto. Bem, malta, não há oficialmente um resultado final, mas aqui está. Bem, agora para acabar o dia, tenho aqui gelado para a sobremesa do nosso jantar. O Gui foi passear os cães e eu agora quero ver qual deles é que eu vou escolher para hoje. Adoro gelados no verão. Temos então aqui chocolate e profiterol, que ainda não provei. Depois temos o sem lactose, que eu já provei. Este sem lactose double chocolate parfait. E o Gui chegou. E gelataria apple tart. Quais é que já provaste? Esse, chocolate profiterol. Temos um amigo do Gui que já provou este e gostou. Só mesmo o profiterol. E este já provaste? Não. Não, pronto, é hoje. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? When I touch you, it will break through. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? Oh, was it a rainbow falling? Oh, was it a rainbow? Here am I. Bem, malta, acho que vamos ficar com o vlog por aqui. Este weekly vlog foi muito estranho, do início ao fim, porque foram vários dias e não parámos nem um segundo. Mas acabamos em beleza com uma sobremesa. Olha, rima! E pronto, o nosso jardim barra pátio ficou praticamente pronto. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários isso. Se vocês gostaram ou não. E é isto, não há muito mais a dizer. A minha semana não, estes dias foram um bocado corridos, quase que não consegui falar para a câmara, mas eu prometo que vou falar mais vezes. E é isto. Falta só o amigo do Ricardo que não quer aparecer. O amigo do Ricardo não quer aparecer, mas ele também está a comer um geladinho, obviamente, como sobremesa do nosso mega jantar. Há mais, baby. E é isto, não se esqueçam de saber de fazer like, subscrever o canal e um grande beijinho a todos e vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos!